Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, está durante o dia aqui, tá? Estou com o seu Manuel aqui, certo, Manuel? É, beleza? Pessoal, é o seguinte, retornando aqui porque as coisas foram pancadas aqui da última vez, ele está ciente disso, certo? E pegando a autorização aqui do seu Manuel, correto, seu Manuel? Posso estar gravando? Pode, meu. Eu vou estar gravando no local, tá, pessoal? O áudio dessa câmera é um pouco diferenciado, mas tem uma imagem boa. Eu vou estar caindo ali para dentro, só que eu vou estar indo ali embaixo, onde havia ali. É, onde os tijolos? Onde só tem tijolo ali, seu Manuel? O que que era ali, seu Manuel? Ali era uma mangueira velha. Era uma mangueira velha. É, mas tem aqueles tijolos ali, tem pia, tem tudo, então... Tem tudo. Foi desmanchado, mas acabou baleada, tá tudo lá. Tá tudo lá. Tá lá. Não, eu falo logo aqui, ó. É. É isso? É isso. Então tá. Pessoal, vou estar descendo ali, porque há muito tempo atrás tiveram manifestações que eles tiveram até que desmanchar o local, certo? E eu vou estar retornando aqui pra cima, depois entrando nessa casa aqui, que tá logo aqui atrás, eu acredito que vocês devem estar vendo ali. Tá, pessoal? Ok? E é isso, foi feita uma filmagem ali naquele local, certo? Foi feita uma filmagem ali, certo? E depois eu vou estar descendo ali embaixo, coisa rápida, já volto, entro aqui para depois fazer a continuação à noite, ok? Vamos aí, tem autorização, seu Manuel? Tem. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Obrigado, viu? Tá descendo lá. Resolvi gravar com essa câmera, mas ela tá com pouca bateria, tá, pessoal? Ali é o lugar, ó. Ok? Ela tá com pouca bateria, certo? Caso contrário, eu tenho a outra câmera. Tá abrindo aqui, certo? Vocês conhecem aqui como... Deixa eu fechar aqui pra não dar problema aqui com o gado, não escapar. Vocês conhecem aqui como onde abriga a entidade. E a história continua. Eu preciso fazer a filmagem no local pra tá descobrindo um monte de coisa. Deixa eu ver se essa câmera aqui pega lá embaixo, pessoal. Deixa eu ver aqui, ó. Mas acredito que dá pra ver aquela primeira parte lá e depois ali onde é o frigorífico. Cara, impressionante esse local, certo? Fazendo a filmagem pra vocês aqui, pessoal. Espero o reconhecimento de todos, tá? Porque eu tô muito triste. Cara, meu cachorro Valentine não tá legal. Fui pra veterinária, mas não tá bem, pessoal. Não tá legal mesmo. Não consegue ficar nem de pé. Eu vim aqui fazer durante o dia porque, cara, tô fazendo de tudo que eu posso lá, tá, pessoal? Essa câmera tem que ficar clicando em cima dela, ok? Pra mim ver aqui se ainda acabou a bateria e tal. Ó, o lugar tá ali, eu vou estar me aproximando. Depois fazendo o retorno ali pra aquela casa, certo? Cara, e dá uma olhada nessa árvore aqui, ó. Olha isso. Eu não sei o nome científico dela direito, tá, pessoal? Cara, olha isso. Os espinhos que tem nessa árvore. Cara, é impressionante. Certo? Cara, eu preciso clicar aqui pra não perder nada. Ok? É, a lanterna não vai adiantar nada aqui. Talvez lá dentro da casa, mas essa aqui tá fraca. Pra quem não conhece, pessoal, essa árvore aqui, ó, tá? Ela tem uma seiva super venenosa. A seiva dessa árvore aqui, cara, é impressionante, tá? Ela é... A toxina que existe na seiva dessa árvore, cara, é impressionante. Bom, vou estar me aproximando aqui agora. Cara, eu preciso estar clicando nessa câmera pra eu saber que a bateria dela não foi... não acabou. Ok? Olha aí, pessoal. Acredito que por lá deveria ter sido mais fácil. Mas aqui também. Seria bom estar evitando esse mato aqui, porque, cara, não é legal. O coqueiro também faz parte das árvores. Que tem um grau muito grande de perigo ao ser humano. Até porque, pessoal, olha isso, ó. Cara, ele corre o risco de rachar, cair em cima de alguém, até mesmo o coco, na altura que tem, cair em cima da cabeça não é legal, né? Ó,
Cara, e olha que estranho aqui. Os mesmos espinhos ali também. O local foi demolido, tá, pessoal? Olha isso. E lá embaixo, deveria ter vindo com a minha outra câmera para mostrar pelo menos aqui e gravado dentro do local com essa outra aqui, certo? E lá embaixo, essa câmera aqui não vai ter zoom para buscar lá nunca. E lá embaixo é o frigorífico, ok? Eu queria mesmo ter vindo aqui mostrar para vocês essa parte aqui, onde um dia houve, tiveram as manifestações e foi demolido aqui o local, certo? Retornando agora para estar entrando ali na casa, sentindo o local, certo? A casa de lá foi pancada, ok? Só que eu estava me perguntando, pessoal. Eu acredito. Cara, eu vou tirar dúvida hoje de uma coisa. Porque se lá embaixo tiveram aquelas manifestações, a aparição que teve lá, e aqui tiveram as manifestações e a mesma aparição, certo? Se esse local, que eu acredito, por estar ao lado, vai ter alguma ligação, cara, não sei, não tenho certeza, pessoal, tá? Segurar aqui. Pra mim tá fechando aqui, ok? Mas se aqui acontecer, se por acaso aqui acontecer, certo? Olha lá. O negócio que é inclinado. Se por acaso aqui acontecer algo, talvez, eu não sei agora durante o dia, mas se à noite, deixa essa lanterna, tá fraca, vamos ver o que eu posso estar utilizando dela aqui, tá? Foi a primeira lanterna que eu tive, não é a bateria dela, não ajuda, mas talvez vai melhorar um pouco aqui, ó, tá? Mas se aqui acontecer algo, pessoal, eu acredito que talvez ali na casa do seu Manuel esteja acontecendo algo e ele ainda não percebeu. Ou não viu, ou não quer me contar, certo? Mas eu vou estar entrando aqui nesse local. Opa, peraí. Ah, tá, tem uma tramela, talvez seja por outro lado. Ok? Qualquer coisa eu chamo ele pra ver como é que faz pra estar entrando aí, certo? Thank you.
Seu Manuel, pra entrar aqui nesse local é por aqui? É por aqui? É por aqui que entra? Ok, obrigado. Bom, Elis, pode entrar, então acredito que seja aqui. Ok? Deixa eu ver como funciona. Ah, mas aqui tá pregado. Viu, seu Manuel? A porta da frente. Bom, pessoal, acabei de trocar a câmera, tá? O seu Manuel disse pra mim que pra entrar aqui ele acabou fechando devido aos cachorros que entravam aqui, certo? Então ele não queria que os animais acabassem entrando aqui. Ele acabou fechando, mas ele falou só, pode passar aqui por dentro, tá? E pra mim, naquela porta lá da frente, tem a tramela, só que pro lado de dentro. O que acontece, pessoal? Tem que passar por cima aqui, certo? É, como tava fechado, eu não ia sair pulando aqui, ok, pessoal? De qualquer jeito, certo? Então deixa eu ver aqui como é que vai fazer aqui. Aí, ó, já foi. Pronto. Tô pro lado de dentro já, ok? Sorte que eu trouxe essa lanterna. Deixa eu ver se ela melhora um pouco aqui. É, é isso aqui mesmo. Mas eu acredito que vai ajudar sim, tá, pessoal? Porque essa outra câmera aqui, ela é boa. Cara, que obscuro aqui o local, velho. Olha isso. Cara, eu nem sei o que é aquilo pendurado ali que tá me chamando a atenção, cara. Cara, que lugar sombrio. Você é louco. Deixa eu posicionar a câmera na mão direita aqui, pessoal, pra mim poder filmar legal pra vocês, certo? Cara, que lugar sombrio. E olha a visão que tem aqui dessa janelinha. Deixa eu me afastar aqui, ó. Olha isso, tem a janelinha, deixa a câmera focar. Foca a câmera. Olha isso. Olha a visão que tem lá embaixo. Que essa câmera aqui eu busco, ó. Pra vocês terem uma ideia, pessoal. Lá, ó. Lá embaixo é o frigorífico. Olha isso. Aqui, ó, mas se vocês olharem, ó, tem um pedacinho lá da parte onde teve a manifestação, que tem aquela parte elétrica lá, tá vendo? Certo? Vou posicionar de novo a câmera aqui na mão. Ok? Cara, olha isso. Que obscuro. Eu peço licença aqui do local. Cara do céu. Eu sei que tem pouca luz aqui, pessoal. Opa! Eu sei que tem pouca luz aqui. Eu não imaginei que ia estar tão escuro. Essa aqui é a porta da frente, ó. Ok? Olha aí. Cara, vocês não têm noção do sentimento que eu tô tendo aqui dentro. Cara, o sentimento que meu, pessoal, eu tenho que passar pra vocês o que eu tô sentindo aqui agora. Deixa eu deixar o aparelho aqui, ó.
Certo? Opa, parece que deu um toque ali. Tá? Eu tive aqui, pessoal. É pouca iluminação essa lanterna aqui, viu? Bem aqui, ó. Eu não sei o porquê. Eu tive um sentimento que aqui havia uma janela. Então, o que acontece, pessoal? Pode ser que o meu sentimento, um dia, eu acredito que aqui não houve uma janela, mas talvez pode ser uma ligação com algo que venha acarretar aqui, tá, pessoal? Em relação ao sentimento do local, em ligação a algo... Cara, que é isso, ó? Tendo pouca luz, a câmera acaba desfocando mesmo. Opa, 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 opa. Olha isso o aparelho, pessoal. Cara, dá uma olhada no aparelho. Olha aqui, ó, pra vocês verem. Cara, você é louco, cara, durante o dia, pessoal. Olha isso o aparelho, cara. Olha isso, olha isso. Cara, ele tá estralando vermelho, cara. Impressionante. Opa, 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 opa. Cara, olha o aparelho, o jeito que ele tá estralando, pessoal. Cara, precisa fazer uma invocação no local? Não tem nem necessidade aqui, né, pessoal? Dá uma olhada nisso, cara. É impressionante. Opa, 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 opa. Meu nome é Ulisses Deadline. Opa, opa, opa. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Tô desligando o aparelho aqui, ok? Cara, você é louco. Cara, olha isso, impressionante, pessoal. Cara, e olha aqui, pessoal, dá uma olhada nessas grades, cara. Tem nem como entrar aqui nesse lugar aqui, ó. Olha isso. Opa, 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 cara, que sentimento, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso. Cara, você é louco, mano, dá uma olhada nisso, pessoal. Ok, tô finalizando o vídeo aqui. Cara, você é louco, pancada, hein? O sentimento local, o aparelho funcionando ali dentro. Eu vou estar fazendo um retorno aqui à noite, com certeza. É isso aí, até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Se alastram
famílias sobem ao entardecer. Em um piscar de olhos, escuridão global pode amanhecer. Caixões lacrados, corpos preparados, covas negras, sinto o bando, vida deste decorrer. Embalizando tua memória, o tempo voa, a vida passa. Todos estão mortos, só não conseguem ver. Um milhão de vozes, gritos, lamentos, lágrimas correm, devastando, entubando, noite e dia, morte, amanhecer. Em visões de retirada, guerra biológica, só você não vê. Memória sobrenatural, memória sobrenatural.